Dá-lhe boca! Ixi, entrou outro vídeo aqui que não era pra entrar! É o Neto falando! Ai, desliga que eu tô doida! Mas que benedito aquele rapaz, gente! Oi, meus amigos palmeirenses! Muito boa tarde, obrigada por você estar aqui no nosso Pelada. Toda quinta-feira falando de futebol, falando da partida maravilhosa que foi ontem entre Palmeiras e Boca. Oi, Mário Júnior, que está um pouco assim assustado comigo. Não sei o que acontece comigo, esse meu rabo, ó, de... que não rolou hoje. Hoje não rolou. Olá, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao Pelada. Sim, está começando esse programa que está completamente... É igual caminhão na descida, filho. Tá descontrolado. Ah, que ela isso? Ela está descontrolada, senhoras e senhores. Rayane Guimarães, ela que hoje está vestida de... corintiana! Sei lá, de uma... De, como diz meu amigo Flávio, eu estou vestida de pastora de bairro. Daquela pode ser, de pastora. Sim, a pastora Rayane Guimarães está aqui comigo a partir de agora, senhoras e senhores. Vamos juntos aqui nos próximos minutos falando de futebol. E vamos falar, né? Meu Deus do céu. Vamos falar de Grêmio, vamos falar de Palmeiras. Tudo bem, Rai? Tudo muito bem, mas eu quero que você, telespectador deste programa que assiste a gente toda segunda e quinta, eu quero saber que hoje o nosso programa está tipo improviso de terça. Não tem roteiro. Não, nós tivemos alguns problemas técnicos hoje. Tivemos, mas o importante é que... Chupa Palmeiras! Oi! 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 Chupa Palmeiras! Sim, esse programa é realmente imparcial. Exatamente. Senhoras e senhores, ontem na Arena Palmeiras, no Allianz Arena, nós tivemos o Palmeiras completamente desclassificado da Copa Libertadores. E nós vamos ter uma final inédita, né? É a primeira vez River Plate e Boca Juniors se enfrentam numa final de Libertadores, Rayane Guimarães. Sensacionais, dois times que realmente mereceram chegar nessa final. Exatamente. Mereceram, por mais que... Ontem eu ouvi um dos comentaristas passando ali pelas transmissões. Sim. Que nem sempre Libertadores prova isso. A melhor campanha na primeira fase é o que leva o time à final. Exatamente. Né? Isso exatamente. O Palmeiras mostrou, o Grêmio também mostrou. Mas River e Boca... mereciam essa final, o futebol argentino. Eu acho assim, nos clubes eles mandam mais que a gente, mas na seleção a gente continua mandando neles. Sim. Mas a gente merecia ver um River e Boca nessa Libertadores, pelo nessa que eles jogaram, final inédita. É. Vai ser um jogaço. É muita história, a Argentina lá, a segurança argentina já tá ali, ó, de cabeça em pé, porque vai rolar o grupo, tem o G20 lá. G20 lá. É. Mas já mudaram as datas, já tá ser... hoje a Conmebol já mudou os horários dos jogos, né? A primeira final será dia 10, no próximo sábado, sem ser sábado agora o outro, dia 10. E a outra final também num outro sábado, dia 24, às 4 horas da tarde. Então a Libertadores pela primeira vez num sábado, em sábados decidindo a sua final. Tanto de River Plate no campo do River quanto no Boca. Primeiro jogo na La Bombonera, segundo jogo no Monumental de Núñez. Espetacular essa final. Vamos falar de Palmeiras ontem. Palmeiras, jogo 2x2. Palmeiras precisava ganhar. Antes de qualquer coisa, vamos parar com esse negócio de VAR. Ah, porque o VAR é isso, o VAR é aquilo. Mano, o VAR chegou. Acabou. Para de viver do passado. Entendeu? Quem vive de passado é museu. É o seguinte, jogador tem que saber que tem o VAR. Se o lance, se fizer o gol e não valer, tem que jogar mais um pouquinho, correr mais um pouquinho e fazer o gol. Para com essa frescura que o VAR estragou o futebol. Não, o VAR veio para dar justiça ao futebol. Por exemplo, se o Palmeiras consegue fazer o gol, poderia ir para uma final com um gol inválido. Seria injusto pro Boca Juniors, né, que veio também jogar aqui e tentar, e vice-versa. A mesma coisa, se o Boca Juniors faz um gol ilegal e vai para uma final com um gol ilegal. E para isso que tem o VAR, para mostrar que você fez uma jogada e teve alguma coisa ilegal no lance, para fazer esse efeito. Né? Ah, Mário, mas e aí a expulsão lá do Dedé? Cara,
O VAR tá aí pra isso. Não é, não sou eu, não é a Rayane, não é o Douglas, não é ninguém. É o VAR, bicho. Os caras estão lá. Todo mundo... Os caras aceitaram o VAR. Né? Os presidentes de clubes aceitaram o VAR. A FIFA impôs o VAR. Então acabou, irmão. Tem que ter o VAR. Tomou, fez o gol, né? No começo. Aí... O menino lá, o Daverson, fez um monte de coração, né? Fez o coração. Deveria levar o cartão amarelo, porque o jogador... Exatamente, porque jogador não pode. Não pode. O jogador não pode pedir o VAR. Quem tem que fazer... Quem... O VAR é entre a arbitragem, não é o jogador que tem que pedir. É, vou falar aqui de novo, o Daverson não serve pra jogar no Palmeiras. É jogador de pelada, é jogador de time pequeno. Mas ele nem decidiu no Brasileirão. O Daverson não é, é um jogador desequilibrado, é ruim de bola... É, tá fazendo gol porque ele tem um time que é muito bom, mas ele não é jogador do Palmeiras. Me desculpem os torcedores do Palmeiras que são amantes do Daverson, que vocês falam. Mas ele não joga nada, ele é um Zé Ruela. Na minha opinião, ele não joga nada, joga nada. Não joga nada o Daverson. Mas enfim, tem gente que gosta, eu respeito isso, né? O Palmeiras tomou um gol de um cara de 180 quilos, que é o Ábila. O cara não tem pescoço, o cara que fez o gol do Boca Juniors. Pô, e tomar um gol daquele, depois de ter feito um gol, como que a defesa tá aberta daquele jeito? Como que toma um gol, mas precisando foi... fazer gol, pô? Os dois gols que o Palmeiras levou, dois gols que o Palmeiras levaram, dois gols levou. Que o Palmeiras levou, tá certo a conjugação verbal, foi erro crasso de defesa e de concentração. Eu tô tão feliz, gente, que o Boca ganhou, que eu não sei nem me expressar. E é isso, entendeu? Porque quem no segundo gol, era nítido que o Felipe Melo já estava muito cansado e não conseguiu acompanhar o Benedetto. Exatamente. E aí a gente teve um jogo que... o Felipão, na leitura do jogo, a gente percebeu que o Palmeiras veio achando que o Boca... Não ia se expor tanto e caiu do cavalo. O Boca veio para jogar futebol. Jogou num 4-3-3, alucinado. Jogou do jeito que tinha que jogar. Quando fez o gol, aí o caldo entornou. Né? Quando fez o gol, eu já vi que o Palmeiras não ia conseguir fazer 4 gols ali. Mas de uma jeito maneira faz. Não ia fazer jeito nenhum. Mas assim, foi um time bom. Acho que o Dudu, numa Libertadores... Os últimos dois jogos do Dudu foram muito maus. Ele foi muito mal nos dois jogos, na minha opinião. Felipe Melo foi um guerreiraço. O Douglas, que é o zagueiro que fez o gol, guerreiraço. O time do Palmeiras é muito bom. Só que errou em alguns detalhes. Na verdade, o Palmeiras perdeu essa classificação semana passada. Na forma como entrou. Covarde, que não chutou pro gol. Né, colocou o Borja e o Dudu para jogar, o Dudu horrível, Mike, Dudu horrível pelo lado direito, o Borja não teve uma chance para chutar o gol, na verdade o Palmeiras não chutou pro gol na Argentina, não assustou o Boca Juniors, se tivesse jogado como jogou ontem com o Boca Juniors, a gente teria outra, estaríamos falando de outro jeito aqui, mas assim, o Palmeiras para ser campeão, o Palmeiras para ir para uma Libertadores, se classificar, precisava jogar mais, né? Precisava não ter se acovardado tanto como se acovardou na semana passada. Esse jogo, é o que eu sempre falo, o primeiro jogo é mais importante de todos, de tudo. Enfim, bom, vamos lá, fala. Eu acho que é isso que você falou, acho que o Palmeiras realmente perdeu o jogo lá na casa deles, né? Que é muito difícil jogar lá e se apequenou-se, né? Só que o Palmeiras, assim... Temos que aplaudir, o Palmeiras saiu jogando bola, jogando futebol, sim. Teve 180 minutos que não foram favoráveis ao time alviverde, mas também tem aquela coisa, né? É um time que não poupou seus jogadores nem no Brasileirão e nem na Libertadores. Eles escolheram ser campeões das duas. E aí a gente fica um pouquinho assustado, né? Porque o campeonato brasileiro, por si só, não está tão acostumado a ver a sua equipe querer duas competições. E você via ontem que o elenco do Palmeiras estava cansado, porque foi uma semana muito complicada, porque eles tiveram, agora é só jogo decisivo no Campeonato Brasileiro, e veio também a Libertadores. Então, assim, teve um pouquinho de perca, assim, de
Será que era para eu ter poupado certos jogadores no Brasileirão e ter priorizado a Libertadores ou não? Né? Porque assim, eu acho que o Palmeiras tem elenco para ganhar as duas competições, mas fica o questionamento. Será que ainda o futebol brasileiro, os jogadores brasileiros, os nossos diretores estão preparados para ter uma equipe competitiva, assim como acontece na Europa, para ganhar mais de uma competição? Porque é um time que foi para a semifinal da Copa da Libertadores, está aí disputando um campeonato brasileiro e tem total chance de levar o Nacional esse ano. Chegou na semifinal da Libertadores, então assim, é um time muito campeão. Só que, querendo ou não, pro investimento que o Palmeiras fez, eu acho que o Brasileirão ficou um pouquinho com gosto de... Podia ter consolação, mais. Consolação, é. De consolação. Mas, então... mas complementando o que você disse, eu acho que, sabe o que está faltando? Está precisando o futebol brasileiro sair dos anos 80. Verdade. O futebol brasileiro está precisando sair dos anos 80, dos anos 90 ali. É, o futebol brasileiro não evoluiu taticamente. Nenhum Todo pouco, mundo parou. Fala de tática, fala do Tite, né? O último grande time que a gente viu jogar foi o time do Corinthians, do Tite, não foi. O Tite armou um time que tocava a bola e fazia triangulações. O básico do futebol. Mas assim, você vê um futebol argentino que não consegue passar de fases boas na Copa do Mundo, tem grandes nomes, né? Já tem jogadores vendidos já para a próxima janela, tanto de Boca Juniors quanto de River Plate, mas assim, a gente não evolui, né? Você vê uma evolução no futebol argentino, você vê um jeito diferente de jogar dos argentinos, né? O argentino vira de lado muito rápido. Marca muito em cima. Diminui os espaços. Exatamente. E chuta pro gol. Sabe, é agudo, né? Uhum. E o futebol brasileiro precisa parar de viver do passado. O futebol brasileiro precisa se modernizar. O Brasil perdeu a Copa do Mundo, a gente perdeu a Copa do Mundo na bola. A gente perdeu na bola da Bélgica para um time que é moderno. Um time que sabe jogar, sabe sofrer e sabe sair jogando e sabe chutar pro gol. O time brasileiro, quando é assim, hoje o futebol brasileiro a gente não pode tomar gol. E aí, se der, a gente faz um gol lá. Uhum. É muito pouco. Se você vê um Barcelona, o Barcelona que jogou com o Real Madrid, cara, não tava jogando com nenhum time Zé Mané, tava jogando com o Real Madrid. Meteu 5 no Real Madrid. Fez o primeiro, correu atrás do segundo, correu atrás do terceiro, foi atrás de gol, foi agudo. Futebol brasileiro não é agudo. Futebol brasileiro é tático. É retranqueiro, eu acho. Exatamente. É retranqueiro. Exatamente. O futebol brasileiro. Está retranqueiro. Porque quando... Não era assim. Mas por que não era assim? Porque a gente tinha grandes jogadores que faziam aquele futebol arte, que dava chapéuzinho, que fazia o gol de letra. Gente, isso hoje não é tudo. É bonito. Jogar você bonito ver. É legal, mas tem que jogar bonito, mas tem que ser agudo. Mas tem que ser agudo, porque fazer chapéuzinho no meio de área... Acabou o tic-tac do Barcelona. Entendeu? É outra forma de jogar. O Barcelona joga de outra forma hoje. Só que assim, eu acho que o Palmeiras até que foi aguerrido, assim, sabe? Foi guerreiro. Só que o gol anulado, muito bem anulado até pelo VAR, deu aquela desanimada. Ah, mas não pode desanimar. Né? Mas é a final, tem que entrar com sangue nos olhos. Não, né? Mas não pode desanimar. Jogador de futebol que agora sabe que tem o VAR, vai ter lance que você vai comemorar o gol, mas pode não ser gol. E aí você vai desanimar? O Filipão falou sobre isso, que ele ainda tá se acostumando. Filipão, já tem não que tem que se acostumar, meu filho. Não tem que se acostumar. Pau dentro, tipo, filho. Pau no gato. Ele realmente falou isso na coletiva, que não sabe se comemora, se deixa de comemorar. Meu, comemora se tiver que descomemorar. Não comemora mais, cara, não comemora outro. Cara, o grande exemplo disso foi a Copa do Mundo. Tivemos um monte de pênaltis lá. Ninguém desanimou, filho. Todo mundo correu atrás do prejuízo. Eu acho que o Palmeiras e todos os times brasileiros têm que parar de achar muleta para suas derrocadas. É a mesma coisa o Grêmio. Uhum. É a mesma coisa o Grêmio. Eu acompanhei um monte de... Eu vi a imprensa gaúcha e a imprensa, o resto da imprensa. Eu dei uma sapiada. E assim, fomos roubados. O Grêmio foi garfado. Pera lá. Vamos lá pro jogo do Grêmio. Vamos lá. Primeiro gol do River. A bola... Presta atenção, gente. Quem joga futebol vai entender o que eu vou falar aqui. Pro jogador, você que joga pelado. Uma bola que vem, uma falta que vem dos lados, ela entra como um arco. Ela pode ir pro primeiro, pro segundo pau, cair no meio da área.
É um arco. Se o goleiro sai mal, ele vai tomar o gol. Certo? No arco. O primeiro gol do River, ela veio da intermediária. Então a bola, ela é alçada na área. Então ela faz a parábola para cima, ela não faz para dentro. Então ela é alçada para a área, ela tá vindo de frente pro goleiro. Aquela bola, o primeiro gol do Grêmio, a bola é do Groi. A bola é do Groi, a bola é da defesa. E outra, a defesa se posicionou dentro da área. Um erro. Veja ontem o jogo do Palmeiras. O Palmeiras o Boca Juniors teve uma bola igualzinha do Grêmio. Todo mundo se posicionou na entrada da grande área. Todos os jogadores do Grêmio entraram para dentro da área. Quer dizer, já encurtaram o espaço do goleiro. Mas aquela bola é do Groi. Segunda coisa, aos 23 minutos do segundo tempo, o Cebolinha, o Everton, primeiro, se jogador não tem condições de jogar uma semifinal de Libertadores porque tá machucado, tá sentindo dor, não entra no jogo, irmão. Professor, não vou entrar, não tô bem, eu vou prejudicar todo mundo se eu entrar. Não entra. Se entrou, nego velho, você tem que fazer a sua parte, tá ligado? Tem que fazer a sua parte. Meu, você teve a bola do jogo na mão, irmão, é com goleiro, dribla, o goleiro tava no chão, é pra fazer o gol com bola e tudo pra dentro do gol. Ah, mas é porque ele tava fora de ritmo, porque ele ficou uns dias... Mano, você é profissional de futebol, irmão. Você é profissional de futebol, irmão. Você tem que fazer... O time argentino, em semifinal, tem que matar. Tem que matar. Não matou o jogo. Aí o lance... Foi pênalti. Foi pênalti do Bressan. E o VAR tá aí pra mostrar lances desse tipo. O árbitro não viu o lance de mão. Né? Ele viu um lance normal. Lá, eu acho que esse lance aí... Vem cá ver. Viu? E aí aconteceu o que aconteceu. Então, assim, o Grêmio e o Palmeiras perderam por erros próprios. Por erros próprios. Erros próprios. Parem de colocar a conta em outras coisas. Tem que parar. Tem que parar. E tem galera no nosso canal de interatividade, no nosso facebook.com/sbtinteriorsp, falando aqui. Vamos lá. E dando o seu recadinho para os amigos. Cadê a seleção da Crefisa? Cadê, Christian? Christian! Cadê? Onde tá? Mais Ninguém um sabe. Ano sem mundial, né, Isaías Sim. Souza? Isaías, as definições de sem mundial se renovaram por mais 12 meses. Tem mais? Tem mais aí, Dogão? Tem mais, hein? Chegou o Joaquim Augusto aí, ó. Tem do Joaquim Augusto também? Que é muito legalzinho, assim. Brincadeira. Olha aqui, ó. Essa vitória do Bolso é só pra tirar o foco, mas a verdade é que o Palmeiras não tem mundial. Boa. Boa, Joaquim Boa, Augusto. Joaquim. Sensacional, hein? Exatamente, Ui, mas tá é parecendo isso. Um velho. Olha aí. É porque ele tem ritmo de férias. Olha pra mim. Douglas, você tá em ritmo de férias, bebê? Quando que isso? Você sai? Amanhã? Daqui a pouco? Você tá de férias já? Tá de férias? Ridículo. Não pagou ridículo. Hot dog? Ridículo. Você não pagou hot dog? Hot dog come de todo mundo. Não pagou hot dog? Nossa, que ridículo. Ridículo. É porque ele não come salsicha, então ele não vai pagar pros outros. Ah, não come. Cara, o quê? É a lei daqui da TV, mano. Gente, mas resumindo, futebol argentino está muito mais evoluído que o futebol brasileiro e merecia e vai ser uma P. Final. Vai ser uma puta final. Vai ser uma puta final. E aí, tem favorito? Eu acho que dá Boca. Cara, eu acho que o River é campeão da Libertadores. Olha, eu acho que dá Boca. River Plate vai ganhar a Copa Libertadores, me cobrem. Sério? Opa! Muito que bem, finalizados os brasileiros mortos e enterrados na Libertadores. Chega Vamos para de o liberta... nosso Campeonato Brasileiro. Sim, Campeonato Brasileiro que nós temos esse final de semana clássico, tem Palmeiras e Santos. E decisivo, tanto pro Santos como pro Palmeiras. Exatamente. O Palmeiras vai, depois de ter aquela baqueada, vai enfrentar o Santos muito bem treinado, muito bem ajeitadinho, muito bem gostosinho. Querendo ali pegar uma vaguinha, uma mordidinha na Libertadores. Eu acho que... Carolina, você torce pra que time? Ela deu uma risadinha que eu não entendi o que Carolina falou. Ridícula. Hoje você tá dizendo chupa Palmeiras, né? É isso. Com Carol, certeza. Não vai ter cachorro quente com duas vacinas de feio. Que coisa ridícula ridículo, isso. Não, tô ridículo. Mas para de Sem ficar no purê. Muro. Palmeiras ou Santos? Cara, vai ser um jogo difícil. Vai ser um jogo difícil. A Carol falou Santos. Santos, Carol? O Cuca tá lutando pra entrar no G6. O Atlético Mineiro tá numa fase de caindo. Um jogo difícil, o Palmeiras tá vindo dessa desclassificação. Normalmente time brasileiro tem aquela fase de luto,
né? Tá de nojo ainda no final de semana. Eu acho de que nojo? O Santos. É, fala quando a pessoa tá em luta, tá de nojo. De nojo? De nojo, é. O Willian provavelmente não deve jogar, porque Palmeiras, ele acha que deve. Machucou? Palmeiras. Palmeiras. Eu quando jogava, eu dava essa estiradinha aqui. Ah, dói, hein? Dói. Nossa, fica com o Falei Palmeiras, não, perdão. Santos ganha. Eu também acho que Santos ganha e vai ali dar uma embolada no G6. Também acho. Bom, a gente tem no sábado, lá no Independência, Atlético Mineiro e Grêmio. Que também é importante pro Atlético Mineiro, porque é aquela briga direta com o Santos. E agora, filho, não tem vaga pra Libertadores mais não. E o Grêmio que também tá lutando pra ter a vaga, pra voltar pra Libertadores. Aliás, falando em Grêmio, que a gente falou agora um pouquinho, eu acho que Renato Gaúcho vai pro Flamengo ano que vem. Você acha que já deu Renato Gaúcho no Grêmio? Renato Gaúcho é do Flamengo, depois me cobrem. Verdade, eu acho que vai dar Grêmio. Grêmio, eu acho que dá Grêmio, empate. Fluminense e Vasco, clássico. Fluminense ganhou ontem na Sul-Americana. Ganhou, e foi tá na semifinal. Né? Foi com o Bahia? Ou Atlético Paranaense? Nem sei, que eu nem tava prestando atenção. Bahia, né, Bahia. Bahia? Fluminense e Bahia, semifinal da Sul-Americana. Foi 1-0, não foi? Foi 1-0. Entendeu? A gente tava focado no Boca, né, gente? A nossa equipe. Mas aqui... Fluminense e Bahia é uma semifinal. Já temos um brasileiro na Sul-Americana. Olha, mas o Fluminense não vai tirar a vaga de ninguém que tá no G6. Ele tá acima do Corinthians na classificação. É. Viu? O Fica Corinthians tá engatado no Fluminense. Fluminense e Vasco. Oi, Fluminense. Boa. Chegou fofocalizando, como vocês podem reparar. Ela deu uma risada, porque ela que falou que eu tô com bem, cara... Deu uma encorpada, né? Foi academia hoje. Gente, faz uns dias que eu não vejo a Renata, deu uma encorpadinha. Deu, ela fez bastante glúten. Olha. Glúten? Glúten? É glúteo, animal! Não, foi... É glúteo! Ela comeu glúten! É glúteo! Oh, meu Deus, inferno! Paraná e Vitória. O que é que o Douglas tá falando? Paraná, o que é? É, não, o Bahia, Atlético Paranaense foi... A nossa produção aqui... Atlético Paranaense, obrigado. Boa, então é Atlético Paranaense e Fluminense a semifinal. Olha como eu sou da cor da minha pele. Paraná e Vitória, Palmito. Paraná. Vamos lá, América Mineiro e Cruzeiro. Paraná não, Vitória, Paraná não ganha mais de ninguém. Vitória, América Mineiro e Cruzeiro. Cruzeiro. Botafogo e Corinthians no Engenhão. Nossa, Corinthians. Nossa, Corinthians, porque precisa ganhar, né? São Paulo e Flamengo. Nossa, esse jogo vai ser jogão também, porque o São Paulo, se ganhar, encosta. E o Flamengo não pode perder, porque senão... Jogão. Posso falar com o pessoal do Fofocalizando Cala a Boca? Que eu quero Passa falar. Passa um silêncio. Ligada, inferno. São Paulo e Flamengo. Empate. Bahia e Chapecoense. Bahia. Inter e Atlético Paranaense, jogão. Nossa, mas eu acho que vai ser Inter. Atlético Paranaense ganha do Inter. É? E a gente tem Sport e Ceará. Sport e Ceará. Empate. Bom, para você que não sabe sobre a classificação do Campeonato Brasileiro, o Palmeiras é líder com 63, Flamengo 59, Internacional 58, São Paulo 56, Grêmio 52, Atlético Mineiro 46, Santos 46, em oitavo Atlético Paranaense com 43, Cruzeiro com 43, o nono, décimo Fluminense com 40, o Corinthians está com 39, Bahia 12º com 37, Ceará 37 pontos, é o 13º já. E aí tem o Vasco com 35, Botafogo 35, América Mineiro 34 e a zona do rebaixamento 34, Chapecoense, Sport 18º 33, Vitória 33 e o último colocado já rebaixado, o Paraná Clube com 17 pontos. E o Joaquim Augusto tá falando aqui que só para lembrar que o arroz vai por cima do feijão. Sensacional, e cachorro quente não vai purê, certo? Certo. Estamos resolvidos aqui. Estamos resolvidos, acabamos Douglas por aqui, vem Fofocalizane, tem fofoca de filho de Neymar vindo por aí no Fofocalizane. É aniversário do Neymar hoje, não é? É aniversário, vamos contar parabéns pro Neymar? É aniversário do Neymar hoje, peraí. Mas será que é? É aniversário do Neymar hoje? É aniversário do Neymar hoje? Acho que é aniversário do Neymar será hoje. Será que é a Bruna? Não que... lembro, hã? Vai ser no Viver Event, sensacional. Eu acho que é aniversário, não sei se é aniversário do Neymar. Certeza que não é, gente. 5 de fevereiro. Quem que falou que é aniversário do Neymar hoje? O que aconteceu? O que é esse barulho que a gente... É chuva? Do nada? No nosso estúdio? Tá chovendo? De onde veio? Gente, tchau. Gente, tchau. Tela 2. SBT Interior.